pessoal do canal Aventureiro Sem Destino. Vamos gravar um pouco aqui essa cidadinha aqui, Florestópolis. Próxima Porecatu, Paraná. Thank you.
isso aí, pessoal. Terminando o vídeo aqui, finalizando o vídeo aqui na paróquia. É a Nossa Senhora Aparecida aqui em Florestópolis. Desde 1953. Até outro vídeo aí. Inscreva no nosso canal, deixa aquele like, compartilhe com os amigos aí.